bom dia, boa noite, né, gente? Que eu falo bom dia para vocês, que nós estamos aqui de dia, né? Mas vocês sempre me veem de noite. Estamos aqui, já pegamos a estrada, estamos indo ali num lugar maravilhoso, na Bahia. Deixem nos comentários aí se você já sabe para onde eu estou indo. Fui convidada para levar o Charrome, né? Lá na Bahia. E hoje estamos indo. E eu estarei ministrando lá uma palavra do céu para a vida dessas mulheres que estarão lá recebendo, né? Assim como eu já recebi. Será algo poderoso, maravilhoso. Tô indo no meu carro mesmo, né? É na Bahia, uns 700 quilômetros daqui, lá de Guaraí, né? Até lá. E aí, nós estamos aqui em Palmas. Paramos aqui para deixar um mimo aqui para Jéssica, gente, minha sobrinha. E olha quem tá indo comigo, gente. Ó, fala oi, Veona. Oi, pessoal. Era pro Marcos vir, gente, Ele mas não aí quis. não quis vir, não tem vontade, devido aos afazeres também da fazenda, né, gente? A gente até entende, não dá para sair E os aí, diz que dois. nós duas é porque é vacinada. E aí, a Veona é pau pra toda Pra obra, né, não ficar gente? sem bater perna. Chamou, ela tá rente. Aí nós estamos indo. Aí aqui Glória a paramos aqui em Deus. Palmas, estamos em Palmas. Daqui lá aonde a gente vai na Bahia, gente, chega lá, eu mostro para vocês e conto para vocês onde é que é. Mas daqui de Guaraí lá é 700 quilômetros, de Palmas lá é 500. Então nós ainda temos 500 quilômetros pela frente. Paramos aqui em Palmas para deixar uma farofinha de carne para Jéssica, uns ovinhos e já estamos indo. E claro, eu vou levar vocês junto comigo, gente. Vai ser muito bom. Eu tô com expectativa muito boa do que Deus vai fazer ali, né? Eu estou indo também como instrumento de Deus, mas também quero receber muito, né? O que Deus tem para derramar sobre as nossas vidas lá. É um evento de mulheres chamado Desperta Déboras, né? E eu estou indo levar o Charrome para lá, uma palavra, né? E vou mostrar tudo para vocês. Hoje é sexta, estamos indo hoje devido ser muito longe, né, gente? Então, se eu deixasse para ir sair no sábado, amanhã, no caso, ficaria muito tarde. Talvez eu não chegaria lá a tempo, ou então muito em cima. Então, ficaria muito cansativo. Então, nós vamos hoje, na sexta-feira, dormir lá, conhecer a cidade, que diz que é muito boa, né? E Nós nem amanhã, gosta. nós nem gostamos de bater uma perna, né? E aí, gente, amanhã Ai, nós Deus. estaremos lá nesse evento. Então, simbora. Almoçar, fazer um quilinho aqui, né? Pra nós seguirmos viagem. Gente, ó, já almoçamos, bochichei, né, venham? E agora vamos pegar o rumo. Agora, gente, é a hora que dá um soninho. Mas nós passa ele. Mas eu não vou dar, não. Não acordei muito. Acordei umas 4 horas da manhã, né? Não, não quero agora, não. E aí, vamos pegar o beco aqui, gente, da estrada agora. Estamos aqui, gente, na divisa do Tocantins com a Bahia. Estamos chegando, Bahiazona. Mandou parar lá.
vou dar duas. Ai, ai, chegamos, nossa, gente. Tá bom? Eu queria me conhecer também, sabia? Oh, que coisa boa, graças a Deus. Eu amo sua família, né? Amo todo mundo. Prazer, eu, tudo bem? Eu conheci Marta, foi através de Fran. Gente, ó, isso aqui é a Ana Lúcia, a irmã que vai receber a gente aqui. Ainda não. Tá algo poderoso. Eu também, também tô recebendo. Amém, prazer conhecer você, viu? Já fiz o café. Amém. Eu tava ali na esquina arrumando meu cabelo e vim correndo pra fazer o café, mesmo. Gente, olha isso aí, a casa da irmã, olha que linda, a gente já chega mostrando tudo, gente, ó. Meu Deus, tô no paraíso, gente, olha isso aqui. Uma mais linda que a outra. Bora levar a mudinha. A senhora faz... aqui é uma floricultura? Não, eu imaginei por causa daqui. Não é não, né? Não, é porque eu coloco nomes. Ah, meu Deus, mas dá... Que lindo. O que você tá vendendo aqui, é? Isso aqui é uma Asperium. Tá vendendo, eu falei... Nossa, mas que linda, gente. Ó, parece então, mesmo. Se você vê floricultura, eu não, é só minha mesmo. Oh. Gente, eu pedi autorização. Olha isso aqui, ó. A outra coordenadora aqui, vou conhecer daqui a pouco, ela disse que é ela que pinta. Gente, olha que coisa mais linda. Olha que coisa mais linda, gente, as pinturas aqui. Gente, que casa maravilhosa. Aconchegante. Olha isso aqui, gente. Meu Deus. Gente, olha o cantinho do café. Olha que coisa mais linda. Gente, você se sente abraçada aqui. Olha que lindo. Olha lá fora, Marta. Meu Deus do céu. Olha que lindo isso aqui, ó. É porque ele é agregado. Gente, olha, se vocês acham que tinha planta lá fora, olha o tanto aqui, gente. Eu pedi autorização pra gravar, viu, gente? Gente, mas olha... E assim, ela disse que tem pouca, gente, porque ela não mora... Aqui não tem espaço. Imagina se ela morasse na roça, gente. Mas olha, tudo bem cuidado, tudo muito... Com muita dedicação, ó. Olha que linda. Essa aqui eu tenho lá em casa, a mudinha, ó. Essa planta aqui é essa planta aqui é a cara da minha mãe. Essa aí é a planta de vó, né? É, a minha mãe tinha dela, daquela ali, ó. É, eu também tenho ela, eu ganhei a mudinha dela. Tá vendo? Uhum. Aquele purgão, né? Aí essa daqui, essa raiz. Gente, olha aqui, ó, achei uma raiz, ó. A minha mãe fazia mudinha, nós falando aqui. Minha mãe fazia mudinha desse jeito aqui, ó. Botava água dentro do vidro. Aqui ela nasce a raiz e você bota no chão. Ó, se você não sabe fazer muda de planta, é assim. Essa aqui também eu tenho lá em casa, ó. Gente, olha a igreja aqui, ó, aonde eu vim. O evento vai ser numa chácara, mas a igreja é essa aqui, a PIB, tá? Ó, olha que bonita. Gente, chegamos aqui na casa da irmã Vera, né? Vilma. Na casa da irmã Vilma, ó. Pensa num banquete. Bolozinho de milho, quibe. Olha aqui ela, ó, a irmã Vilma, gente. Essa benção aqui maravilhosa. A gente ia ficar no hotel, tá? Mas eu falei pra irmã que não... Quando ela disse que se eu me importasse de ficar na casa de alguém, eu queria o hotel. Eu falei, irmã, que é isso? Eu não me importo de ficar na casa dos outros. Até prefiro ficar na casa de alguém... que a gente fica mais acolhida, né? No hotel, como são 2 dias que a gente vai ficar aqui, parece que no hotel a gente fica mais largada, mais sozinha, né? Então a gente veio pra cá, pra casa da irmã Vilma, e eu sei que vai ser um tempo precioso aqui, gente. Vou guardar meu carro aqui pra gente poder ir ali tomar um banho, se ajeitar, porque o evento é só amanhã, tá bom? Já tomamos um cafezinho, um suquinho de maracujá, delícia! Gente, já tô aqui preparada pra dormir, né? Ter uma noite de descanso e encerrar o videozinho com vocês. Estamos aqui, né? Em Luiz Eduardo Magalhães, na Bahia. Terra do algodão, terra da soja. É, aqui eles mexem com lavoura, né? De algodão, nem sei se é assim se fala, mas eu acredito que é. Lavoura de algodão e de soja, né? Uma terra riquíssima. Aqui, gente, em algodão e soja, muito grande. Tem alguém aqui, gente,
de Luiz Eduardo Magalhães. Pois é, eu estou aqui, né? Tô bem cansada, dirigi aí por 700 quilômetros. Paramos só para tomar um cafezinho e almoçar, né? E eu vou descansar, porque de madrugada levantar para orar, para falar com o Senhor, para descansar bem, né, gente? Que amanhã vai ser a nossa rotina, vai ser o charrome aqui, né, do qual eu estarei levando a palavra. Tô aqui na casa da irmã Vilma, né, que vocês viram. Gente, pensa no aconchego, pensa na recepção, pensa no amor, no carinho dessas mulheres aqui. A minha sogra veio, né, como vocês viram aí. E é isso. Então, encerrar esse videozinho de hoje com vocês. E não perca o próximo vídeo, porque tem mais, tá bom? Um cheiro, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. O Senhor está cuidando de mim. Eu não preciso transformar. É das mães para provar. E no deserto estás cuidando de mim. De um lugar alto não vou me lançar. Só pra demonstrar o teu poder, eu não preciso ver fenômenos pra crer em ti. Não troco nossa comunhão pelo prazer de palácios, riquezas. Como um deserto isso vai passar, por isso resistindo estou. E quando a minha força se esgotar, teu anjo vai me alimentar, te adorar.